Oi, Félix. Bom dia. Fala bom dia para os nossos inscritos, Félix. Ai, Filomena, tem que vir você também, né? Filó, não, eu não gosto que pula em mim, Filó. Gente, agora de manhã bem cedinho. Aquele ali é o Paçoca. É de manhã bem cedinho. Eu já vou espalhar umas folhas lá para as galinhas antes de soltar elas. Convido vocês para ir até o plantel comigo, gente. Vamos tratar das galinhas? Ô, gente, eu vou mostrar uma coisa para vocês. Que ela está linda, lindona. Lembra aí no vídeo passado, não sei se foi no terceiro tour que eu passei, que eu não sabia que pé que era. Ela tava desse tamanhozinho assim, ó. Pequenininha. Aqui ela soltou um filhotinho, vai soltar outra flor. Eu não sabia o que era, lembra? Falei, mas eu vou deixar. Olha a beldade que saiu aqui, gente. Olha que coisa mais rica de Deus, olha. Um girassol. Olha que lindo. Legal, né, gente? Muito bom. Isso são obras de Deus, né? Maravilhosa. Então, gente, vamos aqui. Olha lá, o sol já vem raiando, tá vendo lá? Tá bonito hoje, tá fresquinho. 6h30 da manhã tem que estar. Assim com o pé no eito mesmo. Então vamos aqui no plantel de cima primeiro. Olha lá, eles ficam loucos para sair, tudo esperando lá. Vamos aqui apagar essa luz. Aqui tudo esperando, ó. Tá esperando para sair. Ó, esse aqui eu fui buscar ontem à tarde. Bem de tardezinho, já era noitinha. E eu vou espalhar aqui nos dois piquetes. Vou deixar os gansos sair. Ficaram a metade para lá e a metade para cá. O que será? O que que aconteceu? Vamos. Vai para fora. Vai. Vamos. Pra fora. Vai, boi, vai. Vamos. E é lá pra fora, não é pra parar aí, não. Anda, vocês vão comer lá fora. Aí eu coloco o milho pra eles em outro lugar. Aqui eu fecho. É tanta porta. Aqui eu abro. Gente, eu vou espalhar esse negócio aqui para eles. Antes que eu solto eles, porque soltando eles faz uma poeira na gente. Então eu ponho o milho, lavo os coxos. Coloco um pouco de ração lá do outro lado, eles comem ração cedo. Folha e o quem quiser comer milho, come. Ontem eu joguei mamão para eles, olha, colhi mamão e ainda tá por aqui. Olha elas aqui, ó. Tudo esperando, né? Ó. Esses que estão no chão tava comendo folha já, porque eu deixei um pouco de folha. Olha para vocês verem. Então, por isso que eu faço isso. Gente, mas eles fazem uma poeira que vocês não têm ideia. Então, eu já faço isso aqui, ó, pra eles não. Aí eu solto. Eu vou espalhando assim, ó, pra eles não ficarem muito junto comendo, ó. Aqui tem almeirão e tem couve. Vem. Eles vão na folha primeiro. Eles amam a folha. Depois que eles vão comer milho e ração, olha. E é muito bom, né, gente? A couve tem bastante vitamina para eles. Eu gosto de dar cedo e à tarde. Dou um pouquinho cedo. À tarde eu dou mais. Porque na estufa tem muita folha.
gente, aquele gado de pescoço pelado, ele tá maior que o gigante aqui, olha, o índio gigante. Não o gigantão, né, gente? Esse é o índio gigante, é o normal. Agora, o gigantão mesmo, que é a barbela de boi, tá lá no plantel de baixo. E esse aqui que eu trouxe da fazenda, gente, ele é grande demais. A Rally foi no mamão, olha. Agora eu vou pôr, gente, olha quanta mora no chão, eles vão vir direto na mora, vocês querem ver? Olha, a primeira coisa que eles vêm é na mora, ó. Eu chacoalho assim, todo dia cedo eles amam. É dó que cai bastante verde também, né? Mas elas comem tudo. Elas comem amora o dia todo. Sacudir um pouco o pé. Eu faço isso antes, né, gente? Dela, de soltar elas. Olha quanto amora, gente. Olha, que benção de Deus. Muita amora. Olha, o chão fica forrado. Quando é à tarde, eu faço esse mesmo processo. Hoje o Vantuir não trabalha, gente. Hoje é domingo. E um feliz domingo para vocês aí, sua família. Fazer um almocinho gostoso, né, gente? Para todo mundo comer junto. Tem milho de ontem aqui ainda no chão. Então vamos deixar aí. Bem, vou pôr a folha e vou soltar eles. A folha, gente, o certo era cortar esse estalo grosso aqui. Porque elas não comem o talo, só comem a folha, né? E o talo que é bom para elas. Gente, aqui tá tão quente o tempo que, olha, rapidinho, murcha. Esse eu colhei ontem à noite, tava verdinho. Bom, ó, tá vendo? Eu gosto de retalhar esse talo assim, ó, aí elas comem. Pensa numa couve dura, gente. Isso aqui a gente não, nem deve comer isso daqui, não. Muito duro. Agora, a couve manteiga é diferente. Isso aqui acho que é couve pra dar pra galinha mesmo. Pra dar pros animais. Olha os talos aqui que ficou de ontem, ó. E cortando assim, eles comem. Já chegaram, né? Já já eu vou dar papazinho lá pra vocês. Primeiro é aqui em cima. E pro plantel de baixo, vou ter que ir lá na estufa buscar, porque esse daqui só vai dar pra esses daqui. Vou ver se a água aqui tá limpa, porque eu limpei ontem à tarde. Olha, só do cima que os gansos dormem lá e sujaram todo. Trabalho só de limpar à tarde. Mas é, pelo menos eles usam as aguinhas limpas, né? Quer ver? Tem umas que vai lá na mora já, quer ver? Ó. Vai lá na amora, ó, tá vendo? E os outros vêm na folha. Né? Tem diversos papazinhos pra vocês comerem, tem opção. Aí, a hora que eles comerem o milho, daqui a pouco eu venho colocar a ração comprada, gente. Porque essa aqui são as poedeiras. O milho só não dá força pra elas, né? Pra elas pôr ovos não, gente. Eu já falo pra vocês. Então eu dou a ração, que é a ração de soja, misturada com milho moído. Elas não estão com vontade de comer, porque, eu, olha, esse galo aqui, gente, eu vou despedir dele. Esse aqui, ó, ele vai para a fazenda. Vamos mandar ele para lá e eu vou deixar só esse aqui. Esse é maior, pesado. A crista dele é diferente, a crista do outro é uma serrilha, se vocês notaram. Então... hoje eu vou despedir dele, porque a gente vai para a fazenda agora e já vou levar ele. Olha só, que bonito que ele é.
Esse é maior, mais pesado, porque são índios, né? São os índios brancos. Eu falo índio polaco, mas não existe. É porque são branquinhos, tá, gente? Não é índio polaco, porque não existe essa raça. Existe a raça branca, sim, índio, mas o polaco é outra raça. Bem, eu vou descer no plantel de baixo agora, tratar e soltar as outras. Vamos descer comigo, pessoal. Fica aí comigo. E vamos lá, ó, o sol já tá subindo. E vamos aqui na luta, né, gente? Sobrou esse daqui que eu vou levar lá pra baixo. Não sei onde eu ponhei o outro balde. Eu acho que eu deixei lá fora. Lá a galera é maior, gente. Aqui ontem à tarde eu dei para os pintinhos. Sai daí, menina. O que você tá fazendo? Sai. Vem. Tô farto. Vem. Ó. Coloquei a ração nova. Coloquei água ontem de noitinha. Mas eu vou dar folha. Olha. E ponhei folha, gente. Limparam tudo. Porque a luz fica acesa. Olha. Como é que estão grandes, gente. Isso aqui. Esses pintinhos têm 30 dias. Olha só. Que coisa mais linda, gente. O tamanho que eles estão. Também come o dia todo, ó. Mamão. Tirar daqui isso aqui. Olha a água, preciso trocar. É muito, né, gente? Muito pintinho. Vou trocar a água deles. E coloquei ontem de noitinha, porque a luz fica acesa. Olha que tá com os papinhos cheios, hein? Eu só vou dar folha pra vocês. Vou picar. Ali eu tenho que pôr mais ração, porque eles comem aquela ração com milho moído, gente, ó. Eles comem muito, eu vou trocar, aqui tem cocôzinho aqui, ó. E essa ração eu jogo fora. Bem, vamos buscar milho agora pro plantel de baixo, né, gente? Ei, que barulho! Olha lá, ó. Olha onde eles dormem aqui. Não, não, não vai sair. Mas essa galinha de pescoço pelado é esperta, gente. Não pode bobear que ela sai. Ontem eu vi esses dois ovos aqui pra colher e não colhi. Ela dormiu em cima, mas um dia só não tem problema, gente. Isso aqui vai pro nosso consumo. Espera. Deixa eu deixar aqui dentro desse negócio. Esse ovo. Vou colocar um pouco de milho aqui para os gansos. Bem, já vou colocar água limpa. Se já sujaram tudo aqui, vamos ver como é que tá. Já não tem mais água, parece. Tem sim. Mas eu vou colocar outra em cima dessa, porque senão eu faço água lá e bebe água suja pro buraco. Ai, quanto milho que tem aqui, olha. Tá vendo? Tá cheio de milho, gente. Eu vou deixar mais um pouco, porque é porque eu coloquei ontem à noite, não deram tempo deles comer. O que eu coloco nessa ladrilho aqui. Vou colocar um pouco aqui dentro desse coxo. Tava tudo choca e eu fechei aqui. Falta dois dias para soltar elas. Então eu trato delas uma vez por dia só. Para ela sair do choco logo. Agora a água não deixa faltar. Estão todas com fome, olha. Mas eu vou ter que pôr um pouco de ração aí para elas. Vai! Eu vou cortar uns tronquinhos de banana também. Vai. Olha como é que eles ficam bravos, ó. Ficam bravos porque estão fechados. Foram na fruta. Como eles gostam de fruta, olha. Foram aqui na goiaba. Ó, não vai sair, não. Vocês vão sair só de tardezinha pra pastar.
Então, gente, já estão todos de papinho cheio. Eu vou aqui verificar se elas estão comendo o milho, se não está. Se elas não estiver comendo, tem que pôr a ração nova para eles. Então, sim. Estão comendo. Comeram todas as folhas que eu já... Olha o papo dessa aqui, ó. Tá vendo? Estão comendo, sim. Comeram todas as folhas já, olha, que eu dei. Gente, joguei um carrinho de mão de folha aqui. Não deu para mim mostrar para vocês, porque eu estou aqui gravando na mão, né? Segurando a câmera numa mão. Aí fica difícil para mim. Então, gente, é isso que eu quis compartilhar com vocês hoje, né? Tratando das minhas galinhas, dos meus boi de bico. Então, gente, eu vou ficando por aqui. Muito obrigada a todos vocês que me acompanharam nesse vídeo. E também, se vocês puderem, ativa o sininho para as novas notificações, compartilhe e não se esqueça de deixar o like, porque é muito importante aí pro canal, tá bom, pessoal? Um ótimo domingo a todos, ficam todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Beijo no coração de todos e tchau, tchau!